Você está sendo intimado. No dia 27 de outubro de 2018, às 19 horas, ou seja, às 7 da noite, na Livraria Cultura do Conjunto Nacional, na Avenida Paulista, vai rolar o lançamento do livro Halloween, Histórias ao Redor da Fogueira, da editora Coerência. A editora Coerência, para quem ainda não conhece, é uma editora dinâmica, inovadora, eclética e arrojada, que chegou ao mercado com o diferencial de divulgar autores nacionais e fazer com que eles ganhem experiência e materializem seus sonhos. Se você estiver em São Paulo nesse dia, dá uma passada lá para falar comigo sobre Sete Além ou qualquer outro assunto, e você aproveita para conhecer os outros autores. E que autores, meus amigos! O livro está muito perfeito. Impressão, diagramação e principalmente ilustrações. As ilustrações, particularmente, foram feitas pelo pernambucano, hoje morador de Minas Gerais, Edson Germínio. Vale a pena pesquisar mais a fundo o trabalho desse ilustrador, desenhista, folclorista, poeta e escritor. Sobre os contos, eu escrevi um chamado A Vida Secreta de Rude e Amélia. É um conto reto, como eu gosto de chamar, feito para divertir, sem grandes segredos, mas com algumas referências pop. Espero que você goste. A capa magnífica foi feita pelo Décio Gomes, escritor e capista. O cara é o profissional sonho de qualquer escritor que quer ter uma capa ideal para o seu livro. A revisão foi feita pela escritora Bianca Gulin, autora trevosa de Contas a Pagar, Herdeiros de Sangue e Sobrevivente do Caos. Dê uma pesquisada nos livros da Bianca, que eu acho que vale muito a pena. O prefácio do livro fica por conta de Oscar Nestares, autor de Billy Negra e colunista da revista Galileu. O prefácio já mostra a qualidade do que está por vir na obra toda. Em seguida, se você for lendo os contos em ordem, você já é tomado pelo terror de Aislan Coulter, autor de O Cordel de Sangue e Tuitando com o Vampiro. Coulter também participou de diversas antologias. Nesse livro, ele responde pelo conto Milho. O segundo conto é da Cláudia Lemes. Se você ainda não conhece e não é fã da Cláudia, está muito atrasado em matéria de suspense, thriller e policial. Ela é autora de Eu Vejo Kate e Um Martini com o Diabo, além do recente thriller sobre serial killers Inferno no Ártico. A Cláudia Lemes é idealizadora, fundadora e presidente da ABERST, Associação Brasileira de Escritores de Romance Policial, Suspense e Terror. Eu faço parte também da ABERST. O conto da Cláudia, nesse livro, é o Exantaio. Eu já falei dele como capista, mas agora é o momento de falar dele como autor. Décio Gomes assina também o conto Sob o Olhar dos Anjos. O Décio publicou em 2012 o romance Albertine. Tem outras obras, traduzidas inclusive para o inglês, espanhol e italiano, além de ser premiado internacionalmente. O quarto conto se chama Ele Aparece de Noite, da Glau Kemp. A Glau foi a responsável por eu estar nessa coletânea, e a ela eu sou muito grato. A Glau é colunista do Boca do Inferno, o maior e mais importante site de conteúdo de horror, ficção científica e fantasia da América Latina. A Glau edita também a revista Amazing e organizou 3 antologias, além de ser autora de Quando o Mal Tem um Nome, um thriller sobrenatural ambientado em Aparecida, aqui no estado de São Paulo. O quinto conto se chama Luzes Negras, de Karen Álvares. A Karen é autora de Alameda dos Pesadelos, Inverso e Reverso e muitos contos em antologias. Sua carreira se iniciou há 5 anos e ela é considerada um expoente da literatura de terror e suspense psicológico. O sexto conto é do autor mais bonito de todos, segundo minha mãe. Já falei do meu conto A Vida Secreta de Rude e Amélia. Se quiser saber mais de mim, tem que ir numa encruzilhada e enterrar seus documentos pessoais. O sétimo conto se chama O Redemoinho do Diabo e é de autoria de Rafael Miguel. O autor
que não se prende a gêneros literários específicos, publicou O Livro do Destino, Ácido e Doce, A Rosa Fatal, 5, Planeta Brutal e Drama. Organizou as antologias Playlist, Horrores Distópicos e Pós-Apocalípticos e Os Supremos. O 8º conto é de Renata Magesse e se chama A Noite de Halloween. Renata é jornalista pós-graduada em literatura brasileira, ou seja, manja muito das letras mesmo. É autora de O Enterro dos Ossos, criadora da super-heroína Sonda, da coletânea Os Supremos, além de ter contribuído com contos em muitas antologias. Renata faz parte, assim como eu, da Aberst. O conto de número 9 se chama O Baile de Halloween e foi escrito por Soraya Abuchain. Soraya é autora de Até Eu Te Possuir, romance lançado também em inglês, e A Vila dos Pecados, um romance que promete arrepiar os cabelos de leitores desavisados. A autora também tem diversos contos publicados em antologias na Amazon. O 10º e último conto é do Vitor Abdala e se chama Falso Exorcismo. Vitor é membro da Aberst e da HWA, Horror Writers Association. Lançou recentemente o romance policial de terror Caveiras e já havia publicado Thanatos e Macabramente. Abdala também organizou as antologias Narrativas do Medo 1 e Narrativas do Medo 2, com diversos autores nacionais. É isso aí, cidadãos e cidadãs de Sete Além. Alguém tem alguma pergunta? Eu tenho, Luciano. Halloween não é com HA? Por que na capa do livro está com HE? Olha, faça uma pesquisa e entenda o motivo desse brilhante jogo de palavras. E é isso aí, pessoal. Fica aqui o convite para você comprar esse livro e também comparecer no lançamento que vai rolar no dia 27 de outubro, às 19 horas, na Livraria Cultura do Conjunto Nacional, na Avenida Paulista. Eu espero por você lá. Até o próximo vídeo, que sai ainda nesta semana. Tchau!